O campeão francês de BMX, Mathias Dandois, já conquistou 7 mundiais. Mas desta feita, o campeão francês quis ir mais alto, literalmente. O desafio era conquistar o cume do Monte Aiguille Rouge, nos Alpes franceses, a 3.200 metros de altitude. Para aqui chegar, Mathias Dandois teve que enfrentar temperaturas negativas de menos 23 graus, ao que acresce a menor concentração de oxigênio, o que implica mais esforço físico. Um esforço que, contudo, acabaria por compensar.